Boas gamers, daqui é o Marco em mais um vídeo do MF Gaming. Hoje, como estou a contar, vamos voltar com o... Estava a dizer, vamos voltar... Deixa-me ver se seria o nome do jogo. Com o Mortal Kombat. Então, à segunda parte do Mortal Kombat. Quem não viu a primeira, que veja o vídeo que está na descrição e depois volta aqui. Bora lá então. Com isto tudo, já estava na altura de sair mais um Mortal Kombat e, como tal, a Midway lança o Mortal Kombat 4. A novidade clara é que o jogo foi feito todo em 3D, caindo por completo as capturas de movimento reais que até então acompanhavam a série. Outra novidade foi o uso de armas durante os combates. Este foi o último Mortal Kombat que saiu para arcade e teve versões para PC, Nintendo 64, PlayStation 1 e Game Boy Color. De referir que o jogo para Game Boy Color foi completamente massacrado pela crítica porque o porte era mesmo muito fraco, mas mesmo as outras versões não estavam boas. Sabia-se que a Midway não era perita em 3D e isso nota-se no jogo. Os movimentos dos bonecos estavam muito robotizados e presos, mesmo quando saiu, não era topo de gama como os anteriores Mortal Kombat. Eles quiseram manter o jogo com a jogabilidade à la Mortal Kombat, em vez de partir para um jogo 3D estilo Virtua Fighter. Além disso, desapareceram também os Friendships, os Animalities, os Babalities e mudaram para um jogo mais sério e mais violento. A história deste começa anos antes do primeiro, quando Shinnok, um dos deuses que controlava os seis reinos do universo Mortal Kombat, tenta tornar-se no imperador dos reinos todos. Porém, Raiden, na altura, luta com ele e manda o gajo para Netherrealm e, supostamente, iria lá ficar para todo sempre. O problema é que ele consegue fugir e então regressa com sede de vingança. De modo a parar o plano de vingança de Shinnok, Raiden chama os lutadores que salvaram o mundo de Shao Kahn, ou seja, os melhores lutadores dos Mortal Kombat anteriores. Neste jogo, regressam então Goro, Jax, Johnny Cage, Liu Kang, Noob Saibot, Reptile, Scorpion, Sonya Blade e Sub-Zero. Como personagens novos temos Fujin, que é aliado de Raiden e que apareceu no Mortal Kombat Mythologies, Jarek, que era membro do gangue do Kano, Kai, que é amigo de Liu Kang, Mit, que é um esqueleto, Kenshi, que foi quem ajudou Shinnok a escapar de Netherrealm, este também apareceu no Mythologies, assim como na série já falada Defenders of the Realm, Reiko, que é general de Shinnok, o próprio Shinnok, que também aparece no Mythologies, e Tainia, uma lutadora de Edenia, que era a terra de Sindel. Como estão a ver, apesar de ser um spin-off, Mythology teve uma boa importância na história do jogo. Em 98 sai mais uma série TV, mas desta vez não é de bonecos animados. Estreia então o Mortal Kombat Conquest. É uma série que tem uma média de 6.6 no IMDb. A série teve apenas uma temporada e contou com 22 episódios. A história centra-se antes do primeiro Mortal Kombat, altura em que Kung Lao tinha vencido Shang Tsung. E em 99 saiu Mortal Kombat Gold para a Dreamcast. Este jogo basicamente era o Mortal Kombat 4, mas com mais personagens. Foram inseridos o Baraka, Kung Lao, Milena, Kitana, Cyrex e Sector, que por questões técnicas não foram incluídas no jogo original. Em junho de 2000 saiu Mortal Kombat Special Forces, que é um jogo de ação e aventura. Neste jogo é Jax que tenta prender os criminosos que Kano soltou da prisão, sendo este o segundo spin-off da série. Atenção, este foi um jogo exclusivo PlayStation. Em 2001 é lançado o port do Ultimate Mortal Kombat 3 para Game Boy Advance e mesmo sem tanto tempo após o lançamento, este port não resultou em muito. Friendship. Mortal Kombat Deadly Alliance sai em 2002. Este foi o primeiro Mortal Kombat sem o dedo de John Tobias e também o primeiro com a rotação completa de câmara ao estilo do Virtua Fighter e Tekken. Ele é lançado para Xbox, PlayStation 2, GameCube, Game Boy Advance. É este o jogo que é considerado como o quinto jogo oficial da franquia. Nesta história seria a aliança entre Kenshi e Shang Tsung para reviver um exército e assim conquistar tanto o Outworld
como a Terra. Neste jogo, ao contrário dos anteriores, tínhamos dois bosses, um para cada lado da aliança, ou seja, Shansung e Kanchi. E também poderíamos fazer as fatalities nestes inimigos. Só não era possível fazê-lo no subchefe Moloch. Aqui volta também os mini-jogos de Test Your Might, presentes nos primeiros jogos. Pela primeira vez, os movimentos normais dos lutadores, como o chute, o murro, entre outros, eram diferentes uns dos outros e foram todos registados com captura real de movimentos para tornar tudo mais real. Pois claro, o gráfico era novamente topo de linha e o jogo era incrível para a altura. A nível de personagens, tínhamos um monte deles para escolher. Dos antigos, tínhamos Shansung, Kenshin, Johnny Cage, Jax Briggs, Kung Lao, Raiden, Scorpion, Cyrex, Sonya Blade, Kano, Sub-Zero, Reptile e Kitana. Mas também tínhamos um monte de personagens novos. Bu Raishu, um bebedola, mas que por outro lado era mestre de artes marciais e treinou só e apenas o Liu Kang e o Kung Lao. Eu penso que este lutador foi completamente inspirado em Qin Zhengzai do King of Fighters. Depois temos Li Mei, que a sua vida foi destruída pela Aliança. Blaze, o Homem-Chama, um pouco inspirado no Cinder do Killer Instinct. Conseguem ver as diferenças? Su Hao, um assassino sem dó. Dramin, servo de Quan Chi. Frost, que é aprendiz do Sub-Zero. A misteriosa Nitara. Navado, um aliado das forças do mal. Depois temos o Mocap, que foi convidado de Johnny Cage e que o seu nome é uma abreviação de Motion Capture. Temos também Moloch, que é servo de Kanchi, e Kanchi, que procura vingança contra Shansung por este o ter deixado cego. Este jogo veio salvar a saga Mortal Kombat, que estava a cair a pique desde os finais dos anos 90, com mais de 3 milhões de cópias vendidas. Em 2003 sai uma versão do jogo para Game Boy Advance chamado Mortal Kombat Tournament Edition. E um ano depois, eis que chega Mortal Kombat Deception ou Mortal Kombat 6, o primeiro Mortal Kombat com modo online. Este saiu para a PlayStation 2 e GameCube, mais tarde para a PSP, mas com o nome de Mortal Kombat Unchained, com mais personagens. Duas das novidades do jogo foram os dois mini-jogos, um de Tetris e um de xadrez, com as personagens do jogo. O gameplay era bastante similar ao anterior, apenas com alguns modos e alguns tweaks no gameplay. Como por exemplo, os Combo Breakers, mais uma vez a relembrar o Killer Instinct. Tinha também algumas Death Traps, que matavam os jogadores que caíssem nelas. Este jogo conta com 26 personagens. A história do jogo começa quando os guerreiros falharam e não conseguiram parar a aliança do jogo anterior. Quan Chi e Shang Tsung conseguem ressuscitar o exército do Rei Dragão Onaga. O que acontece é que o amuleto de Shinnok era desejado pelos dois e assim os dois acabaram por lutar entre si pelo amuleto. Quan Chi ganha, mas o dragão volta para reclamar o seu trono. Com o inimigo comum, todas as partes, ou seja, Quan Chi, Shang Tsung e Raiden unem-se para matar o dragão, mas nem assim conseguem. Raiden, desesperado, lança um ataque tão forte que acaba por matar todos, menos o dragão Onaga. E então os lutadores que sobreviveram à aliança emergem contra Onaga. Mortal Kombat Shaolin Monks sai em 2005 para PlayStation 2 e Xbox. Este é mais um spin-off que faz a ponte entre a história do primeiro e do segundo Mortal Kombat. É um jogo de ação em que jogamos com Liu Kang e Kung Lao. Apesar de ser um spin-off, desta vez a Midway acertou em cheio. Este jogo é realmente bom. Mortal Kombat Armageddon aparece então em 2006 e sai para a PlayStation 2, Xbox e mais tarde para a Wii. E foi o último Mortal Kombat a sair para a Xbox e PlayStation 2. Este jogo traz 63 jogadores. Sim, ouviram bem, 63. Ora bem, tem tudo o que esta franquia já tinha trazido, mais dois personagens novos, os irmãos Taven e Dagon. Acho que até este é o jogo com mais personagens alguma vez feito. O mais perto que me lembro talvez seja o Marvel vs. Capcom 2, que tinha 50 e tal. Este foi um suposto fecho de um ciclo de jogos antes da série sofrer um reboot. E que bem que precisava. A história é uma confusão, mas vou tentar resumi-la. Há muitos milénios atrás, a feiticeira Delia previu um acontecimento que ela chamou de Armageddon. Na realidade, é o torneio que envolve todos os combatentes de todos os reinos.
Ah, é por isso que o jogo tem tanto personagem. Este torneio iria causar a instabilidade dos reinos ou mesmo a sua destruição. E é aí que ela e o seu marido Argus, juntamente com os outros deuses, criam um lugar sagrado em Edenia, que ficará conhecido como Pirâmide de Argus. E é aí que Blaze, de quem já falei mais atrás, aquele das chamas, seria colocado no comando da pirâmide. Os filhos de Delia e Argus, Taven e Dagon, os novos personagens deste jogo, ficam então responsáveis por parar o Armageddon. Pronto, é esta a história muito resumidamente. Uma das novidades que não agradou aos fãs foi as Fatalities, que mudaram para um sistema de um conjunto de golpes que acabava com o adversário. Acho que este método ficou um pouco aquém. Outra novidade seria o modo de Create a Fighter, que prometia criar personagens. Um pouco estranho, visto que o jogo já tinha personagens para dar e vender. Ah, e tínhamos o Motor Combat, um modo muito ao estilo de Mario Kart, mas do Mortal Kombat. Ficou bizarro, mas de certa forma divertido. Entretanto, em 2008 é lançado para a PlayStation 2 uma coletânea de Mortal Kombat que incluiu o Deception, o Armageddon e o Shaolin Monks. O próximo jogo que vos vou falar é um crossover. Para quem não sabe, um crossover é quando um universo de um jogo se cruza com o outro, como fazem hoje em dia também nas séries de TV. Neste caso, os dois mundos que se cruzam são o de Mortal Kombat e o universo DC, incluindo o Batman, Super-Homem e tantos outros. Mortal Kombat vs DC Universe sai em 2008 para Xbox 360 e PlayStation 3. Este jogo foi criado em Unreal Engine e contou com 22 personagens. O boss escolhido para este jogo foi o Dark Ken, uma fusão estilo Dragon Ball. Mas com o Darkseid da DC e o já conhecido Shao Kahn do Mortal Kombat. Tem dois modos de história para ambos os universos e quando acabas o modo de história no modo Mortal Kombat ficas com o Shao Kahn como personagem e do lado da DC ficas com o Darkseid. Ora, como é que isto acontece? Bem, Raiden atinge Shao Kahn com o raio que o teleporta para outra galáxia. Ao mesmo tempo, na Terra, o Super-Homem para o ataque de Darkseid e este último foge por um portal. É neste momento que, inexplicadamente, eles se fundem. Os fãs do jogo, apesar dos gráficos serem brutais, não gostaram pela falta de violência. Mas o pessoal da DC não queria ver o Batman a ficar sem cabeça, nem o Super-Homem a ser apanhado pelo fogo do Scorpion. Mas esta não foi a única vez que houve um crossover. O Scorpion entrou no primeiro Injustice como personagem, num DLC, e Sub-Zero entrou da mesma maneira no Injustice 2. Uma das coisas mais fixes do jogo é quando estamos a lutar num lugar alto, com um golpe mandamos o adversário para o andar de baixo. E, durante este movimento de passagem de cenário, podemos continuar a lutar na mesma, a cair. Ou seja, entra num modo de luta baseado em carregar em botões e se o adversário adivinhar a tecla da combinação, eles trocam de posição. Muito da fixe isto. Em 2010 sai mais um filme, o Mortal Kombat Rebirth. Conta uma história paralela, basicamente o detetive Jackson Briggs recruta o assassino Enzo Azashi numa missão secreta. Entrar num torneio ilegal elimina todos os seus participantes criminosos. O filme não foi muito falado, o que é estranho, já que o jogo estava a ganhar popularidade novamente. O próximo Mortal Kombat chamou-se apenas Mortal Kombat. Optaram por uns gráficos 2.5D e deixaram o 3D de profundidade como tinham anteriormente. Este é o primeiro jogo com rating M da 7ª geração de consolas, o que só prova que este era novamente um jogo violento. O ano era de 2011, ou seja, já tinham passado 3 anos desde o último. A espera foi grande por parte dos fãs. Foi lançado então para PS3, Xbox 360 e mais tarde para PC e até ganhou o prémio de melhor jogo
de luta do ano. Tal como no Mortal Kombat VSDC, aqui no modo história, em vez de usarmos sempre o mesmo personagem, eles vão variando de forma a completar a história, e assim temos um conhecimento mais profundo do universo do jogo. Aqui cada botão corresponde a um membro do corpo, tipo braço direito, braço esquerdo, perna esquerda, perna direita. O jogo contou com muitas influências dos primeiros jogos e notou-se que este jogo foi feito mesmo para agradar os fãs dos primeiros jogos. No modo online podíamos jogar contra outros adversários e também partilhar as façanhas do jogo via Facebook, por exemplo. Em relação à história do jogo, voltando um bocadinho atrás, na altura em que Raiden ia ser morto por Shao Kahn, faz um feitiço no seu amuleto que já se encontrava partido, ele manda uma mensagem para si mesmo no passado a dizer: ele vai vencer. E antes de ser morto, Raiden transporta a sua essência para o passado, podendo assim modificar os acontecimentos, tendo em conta que já sabe o que vai acontecer. Este é o núcleo da história. Mas, como sabem, isto conta ainda com a história das várias personagens que o jogo tem. Este jogo passa-se na altura do primeiro Mortal Kombat e, apesar de ter ligação ao Armageddon, é um recomeço da história. Entretanto, é lançado mais uma compilação, Mortal Kombat Arcade Collection, publicada pela Warner Bros. Games. É uma coletânea das versões originais de arcade da série Mortal Kombat, Mortal Kombat 2 e Ultimate Mortal Kombat 3. Saiu para Xbox 360, PS3 e PC. Este jogo não acrescenta nada à franquia, acaba por ser apenas os 3 jogos originais. Na altura, esteve para ser uma versão em HD dos jogos, mas essa ideia acabou por cair por terra. Também em 2011 aparece mais uma série de TV do Mortal Kombat, que durou até 2013. Teve 2 temporadas e tem 7.7 no IMDb. Não é má de todo. O 10º jogo da franquia chega em 2015, Mortal Kombat X, ou 10, como lhe quiserem chamar. Foi o primeiro Mortal Kombat da última geração de consolas e saiu para PlayStation 4, Xbox One, PC e também teve versões mobile para iOS e Android. Este é, sem dúvida, o jogo mais bonito de Mortal Kombat, mesmo tendo em consideração a época em que cada um saiu. É um jogo bastante rápido e, para mim, um dos melhores sempre. Vendeu mais de 5 milhões de cópias. Este jogo mostra que, realmente, o Mortal Kombat não está morto. Tem na mesma o modo história e os modos online. Tem também um modo estranho que se chama Cripta, com uma visão em primeira pessoa, em que vamos explorando áreas e desbloqueando prémios. Muitas das coisas do Mortal Kombat 9 voltaram, como a barra de especial, assim como usar o cenário para arremessar coisas ao adversário, saltar mais alto, etc. Um pouco como o Injustice, que é da mesma companhia. Do Mortal Kombat 4 volta à barra de stamina, do Mortal Kombat 3 voltam as Brutalities, entre muitas outras novidades. Foram lançados vários DLCs para o jogo e mais tarde saiu o Mortal Kombat XL, que é como se fosse a versão turbo dos jogos Street Fighter. A história deste é simples, estou a brincar. Como sabem, os vários mundos são governados por deuses. Mais de 20 anos após a morte de Shao Kahn, Raiden e os Guerreiros da Terra encontram-se diante de uma ameaça maior: o ancião caído Deus Shinnok. Como Kenshi ressurge com o seu exército de mortos-vivos, cabe a Johnny Cage, Sonny Blade, Kenshi e o resto dos mais antigos e mais recentes lutadores da Terra parar Kenshi antes que esse possa libertar Shinnok para a Terra e destruir os deuses mais velhos de uma vez por todas. E este foi o último capítulo de um dos jogos mais importantes de toda a indústria. Como podem ver, o Ed Boon é uma das pessoas que mais marcou a indústria dos videojogos para sempre com o seu Mortal Kombat. Espero que tenham gostado destes longos vídeos sobre a história do Mortal Kombat. Como sempre, deixem aquele like bem maroto, partilhem este vídeo pelos vossos amigos e subscrevam o canal, ativem as notificações para não perder pitada. Até breve.